Ah, Rosane, eu fui procurado pelos escoteiros do Brasil, a União dos Escoteiros do Brasil, com o tal de Filippo, e eles chegaram a um projeto de instalação de grupos escoteiros em comunidades. E haveria a possibilidade de instalação de um grupo escoteiro aqui na Vila Zumbi. Eu convidei esta pessoa da União dos Escoteiros do Brasil para estar conosco hoje na reunião, mas foi muito em cima da hora, porque esse e-mail chegou alguns dias atrás, chegou no dia 9, e eles para hoje já tinham todo um agendamento em outras escolas. Vocês acham que seria viável aqui criar um grupo escoteiro na Vila Liberdade? Liberdade? Eu acho interessante. Só vai ter um jeito de saber se vai funcionar, né? Colocando, né? Pra gente poder fazer e chamar o pessoal para isso. Porque eles chegaram a um entendimento disso com o secretário de Estado da Educação, o Flávio Arras, e há uma ideia de instalação de grupos escoteiros nas escolas do Estado. Eu acho interessante, porque a questão da disciplina, a cidadania é bastante forte, né? Então é um trabalho bem legal, então eu acho bacana. Eu acho bem bom, eu apoio. Eu fechei tudo. Ah, você já foi? Você podia ajudar aí, porque o maior problema é ter pessoas para dirigir. É, a Daíra, a diretora também, ela era chefe do grupo escoteiro, a filha dela é chefe lá no Pingaus também, dentro dos lobinhos lá também, então tem. Se encontrando. Uma coisa muito legal. Porque é uma verdadeira escola de formação de líderes. Pois é. Então eu vou ver se para o dia 17 que nós marcamos, essa pessoa possa estar conosco. Tá bom? Mas a presença do Júlio é fundamental, porque se ele já foi escoteiro, poxa, o apoio, né? O apoio segura. É. Vai chamar tudo. Pessoal, assim que eu tiver a definição da data da audiência com a prefeita, eu comunico a vocês para, quem sabe, irmos uma boa comissão lá. Posso ter sugerido? Ah.